Muita paz de Deus, querida Irmandade, queridos inscritos do canal CCB Sem Reforma. Tudo bom com vocês? Sejam todos bem-vindos ao canal da Família Cristã. Acredito que agora, irmãos, se torna mais conveniente ainda que as palavras sejam postadas no YouTube. No Japão, já está quase um mês sem culto. E permanecerá até o dia 15 de março, agora, sem culto. Logicamente, a Irmandade não vê uma pregação, não ouve uma pregação, vai fazer um mês. E nós do canal CCB Sem Reforma, estamos postando, de vez em quando, uma pregação, que nessa última pregação, nosso irmão Edmilson. Que homem consagrado, irmão. Vê que palavra Deus deu. 4 meses atrás, se não me falha a memória, que me passaram, o Senhor já dava na boca dos servos de Deus que a China iria acontecer isso. Iria vir tudo da China esse problema. Para o mundo inteiro, para alguns países que estão, né, com esse vírus. Mas Deus já tinha alertado pela palavra. Deus já tinha, irmãos, alertado que vinha esse problema. Né? Porque ali é o Espírito Santo que fala. O homem, descendo dali, se torna um homem comum. Um homem como qualquer um. Errante. Mas subiu ali, irmão, a responsabilidade é muito grande. De falar, de distribuir o que Deus está mandando para o servo de Deus, para toda a Irmandade. Irmãos, tem um irmão que me enviou assim. Tenho aqui vários contatos particulares do país. Estou enviando, mas acho que seria injusto nossos celeiros tão cheios no Brasil podendo nos compartilhar e ficamos segurando o pão. Ora, a palavra vem de Deus ou não? Vem de Deus. Se o pão que desce do céu, logo não podemos segurar o que é nosso, bem aqui manifesto o meu pensamento em forma de ajuda para ajudarmos nessa hora tão dificultosa nossos irmãos em Cristo que estão no exterior. Deus abençoe a todos e pense com carinho, compartilhe esta mensagem. Consolai-vos, pois, uns aos outros com estas palavras. 1 Tessalonicenses 4:18. Dou graças a Deus por essa força, por estar aqui hoje. Para mim é um privilégio. Vendo o rosto de vocês, saber que Deus é para todos nós. Glória ao nome santo do Senhor. Mas falando em libertação, falando em cura, nosso filho, companheiro, amigo, Rogério acabou de testemunhar aqui. Glória a Deus. Falando em anjo, que Deus já deu na boca do irmão aí. Glória a Deus. Eu sinto de contar uma obra de um anjo. Glória a Deus. Não de um anjo. De um montão de anjos desses daqui. Santo Deus. Parnamirim, é uma cidade do lado de Natal, Rio Grande do Norte. Estava um homem, um ancião, com câncer, num estado bem avançado. Santo Deus. O médico virou para ele e disse assim: Não tem mais o que fazer com você. Você não tem mais solução. Porque se alguém entrou aqui hoje desesperançado, vai levar esperança para a tua casa. Vai levar esperança com você hoje. Aí ele teve um sonho. Naquela noite, da sexta para o sábado, ele teve um sonho que os anjos entravam na casa dele, pegavam a doença dele e mandava a doença dele embora. Glória a Deus. Ninguém sabia de nada. Nós chegamos com uma orquestra mais ou menos desse tamanho. Entendeu? E aí estávamos num culto. Aí regemos um hino lá. Terminando o culto, alguém falou para mim: um ancião, um Raimundo, está doente, está enfermo. Você não quer dar um pulinho lá? Fazer uma oração? Eu brinquei, gosto muito de brincar. Eu falei assim: orar? Não, orar para cooperador, diácono, ancião, encarregado de orquestra, gosta de tocar. Se puder tocar um hino, qualquer coisa. Mal sabíamos nós que na sexta, durante o dia, ele morava com a filha. Ele chamou a filha e disse assim: filha,
Prepara a casa hoje, que os anjos vão vir buscar a enfermidade. Ninguém entendeu nada. A filha falou, tá bom. Pensou que ia arrumar ali. Quem trabalha o dia inteiro, a correria, o sol nasce, o sol se põe numa velocidade grande, mas para quem fica olhando no relógio, esperando, aleluia, alguma coisa, o relógio parece que não anda. Passou o dia todo, ninguém foi lá. Quando deu 10:30 da noite, 10:45 mais ou menos, ninguém sabia de nada, nós pegamos a orquestra, começamos a tocar lá na rua. Ele já estava dormindo, deitado. Que deu 10 horas, falou, filha, foi só um sonho, mas não era sonho, era Deus falando. Olha, filha, foi só um sonho, põe na cama de novo, eu não consigo mais, não vou esperar, já são 11 da noite. Quando foi 11 e pouquinho, uma orquestra começou a tocar. Aleluia, lá no portão, ele pensou que Deus estava levando, que estava morrendo. Falou, nossa, que lindo, esse som vindo de longe. De repente a filha começa a chorar. Acorda que os anjos estão no portão. Aleluia. A orquestra, eu estou tocando. A orquestra, eu estou tocando. Aleluia. Com todo respeito, nosso irmão, montinho de osso, irmão muito certo, magrinho, Deus. Em cima do sofá, abraçado do joelho, ele só falava assim: vocês não são da terra, vocês são do céu. Vocês não são gente, vocês são anjos. Ele só repetia isso e dizia: glória, glória. Nós entramos tocando. Tocamos, caímos de joelho, levantamos e fomos embora. Graça damos a Deus. Sim. No outro dia de manhã teve ensaio regional, aquele que estava aqui não conseguia levantar da cama, estava em pé na porta, eu disse, vou marcar o Pai Deus, posso participar do ensaio. Ô, Raimundo, vem. Quando terminou, irmão, no meio do ensaio, ele parou o ensaio, ele é ancião, ele manda, falou, eu vou contar uma obra. Eu estava morrendo, os anjos entraram tocando, as irmãs cantando, aleluia, eu não fiz exame, dizia ele, mas por Jesus Cristo eu já me sinto liberto. Glória a Deus. Eu dou graças a Deus, irmão. Souberam que passou um sábado, ele fez o batismo e Deus chamou 38 almas. Dou graças a Deus por essa força. Deus seja louvado. Amém. Glória a Jesus.